Olá, meus amados que me seguem aqui no canal e que me seguem também no Insta, né? É, sempre tem uma coisa aqui, tem que ter outras coisas diferentes lá. Eu vou falar bem rapidinho os projetos que nós temos para vocês não ficarem perdidos, que às vezes quando eu deixo os recados vocês fazem a maior confusão, tá bom? Link 1, que é o que nós divulgamos agora, para participar do grupo de Telegram aberto público, salvo e exceto para quem é aluno ativo no IAP ou na Premium, até porque é alguma coisinha ou outra que já tem lá na atividade, está lá nesse Telegram. Então, nem compensa vocês entrarem ali, porque vai ser um acúmulo de grupos desnecessário, tá bom? Então, o que é esse link? Vai ficar aqui na descrição. Você vai entrar lá, é aberto. Nós fechamos para comentários, porque deixamos aberto e sempre aparece uma pessoa do mal, colocou um monte de pornografias lá tão desnecessária, que olha, que eu só entrego esse tipo de gente nas mãos de Deus. É só isso que resta para essa pessoa. É aberto, a gente coloca alguns materiais, alguns vídeos, tá tendo algumas rodadinhas e questões também, bem ínfima, bem pequenininha, mas toda sexta-feira tá tendo, para evitar ficar acumulando um monte de material e tentar reeducar, psicoeducar esse povo que tem dificuldade de montar as próprias coisas, que gosta de acumular muito conteúdo, ou está desmotivado ou desanimado. Esse Telegram aberto é específico para isso. Vai estar aqui o link na descrição também. O Apoia-se já começa a melhorar um pouquinho mais, tem acesso às lives que estão abertas aqui, mas eles também têm todo mês uma live fechada específica e relacionada para trabalhar mais o psicológico e com terapia, tá bom? É mais uma terapia em grupo mesmo, tá? Para ajudar a lidar com os sintomas de ansiedade, depressão, melancolia, desânimo, motivação. E não é só aquele blá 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 de falatório, não. Eu ensino passo a passo as ferramentas, tá bom? Para eles. Então, já falamos do Telegram aberto, do Apoia-se. O Apoia-se é muito legal, mas quando você principalmente tem o que é bem basiquinho, que a pessoa vai lá, só que ela recebe alguns anexos, algumas coisas para incentivar o canal, tá bom? É um dinheirinho extra para que eu possa parar uma parte no meu tempo e estar trazendo coisas aqui para quem não tem condições de estar investindo em pacotes mais complexos, tá bom? Mas, principalmente, aquele que tem Telegram com as lives fechadas. Bem interessante. Vai clicar no link, vai tentar entender como funciona também. Quando você entra lá no meu Insta, na bio, quando você clica ali, vai abrir uma aba, tem muito material gratuito lá para vocês. Tem gente que nem tem ciência disso, inclusive tem letra de lei com espaço para escrever. Desse estilo que a editora Juspódio lançou, tem lá gratuito para vocês baixarem, para quem não tem condições de comprar. Tem muito anexo bacana lá, que é colocado na bio do meu Insta. Também vai estar escrito aqui o endereço para você ir lá, sempre ficar de olho, não só no Stories, mas nas dicas ou sugestões que eu coloco no próprio feed do meu Instagram, tá bom? Aí nós temos, obviamente, que as turmas premium e nós temos as turmas regulares para todo e qualquer concurso. O IAP hoje, integral, assessoria e psicanálise, ele não cuida só do pessoal de concursos. Nós tratamos e lidamos também com todas as áreas, vestibulares, ordem ou simplesmente sessões de psicoterapia, tá bom? Gente que não tem nada a ver com estudo e precisa lidar com algumas coisinhas que estão fazendo mal, tá? Para você que está aqui no canal e nos segue, fique sempre de olho nas datas das lives abertas aqui. Sexta-feira agora teremos outra live, na outra sexta também. Algumas serão aqui, outras serão lá no Instagram ao vivo. Então, não deixe de clicar em seguir lá para você não ficar de fora. Teremos o Salomão na sexta-feira agora e novamente traremos uma outra nutricionista para estar conversando com vocês. Foi um sucesso a última live com a Monique, né? E a Monique várias e várias vezes vai estar aqui presente com vocês, dando sugestões de alimentação
para estar ali, ó, tratando e potencializando a memória de vocês, deixando o organismo um pouquinho mais resistente também. Então, não se preocupe, cada vez mais o conteúdo de todas as minhas redes vai estar, vamos dizer assim, enriquecendo. Beleza? Deixa eu ver se eu deixei a turma premium. Eu acho que acabou ficando aberta uma vaga que teve uma desistência, mas são tudo coisas que fica aqui na descrição. Você vai conversar com o Marcelo para entender. E estamos preparando um projeto de Telegram VIP, Telegram Premium, chama como quiser, para TJ Rio de Janeiro e TJ Minas Gerais, tá? Só na informação, precisa verificar se vai ser TJ Rio de Janeiro, já está acertado, se vai ser Minas Gerais ou Santa Catarina, que aqui acho que fugiu um pouco da minha memória. Como que vai ser esse grupo? Vai ser limitado a. Então, se você tem interesse, já tem que fazer a sua inscrição, já pedir para o Marcelo colocar você numa listinha. Primeiro, a gente está fazendo uma lista de interessados, tá bom? E aí você, para você ficar ali com prioridade, quando a gente lançar valores e tudo, vai ser um valor extremamente acessível. E nesse grupo de Telegram você vai ter rodadas de questões, simulados, vídeos com orientações de metodologia, com orientações terapêuticas, bem bacana, e monitores ali para, ó, manter você na linha, firme, estudando tudo bonitinho. Para te ajudar não só a fazer questões, mas como saber usar as questões estrategicamente na aprovação desses dois concursos, tá? E logo em seguida vamos começar a fazer uma lista bem fechada também, porque vamos lançar TJ São Paulo. Então vocês precisam ficar alertas e de olho, porque realmente são turmas que não dá para receber muita gente, senão vira um pandemônio e perde a qualidade dos serviços, tá certo? Eram esses os recados que eu precisava dar. Com urgência para todos vocês, as descrições, os links, para você ter mais informações, vai estar aqui tudo na descrição. Fechou? Beijo, braço forte, ursa, firme e forte. Vamos sobreviver a 2020 juntos, se Deus quiser.